Em 85, 86. Isso foi há muito tempo, foi no governo Sarney, quando Exato. Eu trabalhei com o Sayad. Isso. E depois eu mudei para o Ministério da Fazenda, trabalhei com o Dilson Funaro. Exatamente. Que era um grande ministro da Fazenda, Isso. uma pessoa admirável, e inclusive participei junto com ele e a equipe dele na construção de uma decisão muito rumorosa na época, que até hoje é comentada e controvertida, que foi a moratória da dívida externa de 87. Perfeitamente. 1987. E é esse link que eu quero pegar com você quando a gente for falar do FMI. Tá? Acho que tem um link aí. Perdão aqui, pelo celular acabou saindo, mas enfim, o Paulo fez a apresentação melhor do que eu. E nós vamos conversar sobre este livro aqui, que é O Brasil Não Cabe no Quintal de Ninguém, Bastidores da Vida de um Economista Brasileiro no FMI e nos BRICS, e outros textos sobre nacionalismo e nosso complexo de vira-lata. E este livro, não é, Paulo, como você diz na apresentação, o que perpassa esse livro é o nacionalismo, né? E você destaca aqui que essa ideologia ou sentimento foi a força motriz de toda a sua atividade profissional, e dá um destaque em toda. Foi assim mesmo, desde os primórdios, você afirma. E diz: reconheço que é uma aposta insensata para quem vive e trabalha em um país como o Brasil. Então, eu queria explorar com você, inicialmente, primeiro o contexto do livro, né? Me parece que você começa a escrever esse livro antes do governo Bolsonaro e termina já no governo Bolsonaro. É exato, Cláudio. O nacionalismo é um mote deste livro, dos meus livros anteriores, da minha atividade profissional Sim. anterior e da minha atividade profissional nesses 10 anos que eu estive no exterior. Sim. É quase uma herança, porque vem da minha família. Eu digo isso no livro. Sim. Uma herança no sentido de que meu pai era um nacionalista, um dos principais diplomatas na época dele, um dos líderes intelectuais e políticos do nacionalismo Itamaraty. Uhum. Do lado da minha mãe, eu sou descendente da família Pinheiro, onde da qual faz parte o velho João Pinheiro, o governador de Minas, sim, sim. que era um protecionista, um precursor do nacionalismo na República Velha. Sim. Então, está no sangue. Está no sangue, está no DNA. E eu acredito muito, eu digo isso no livro, que nós somos o prolongamento dos nossos antepassados. Eu cito sim. até um grande nacionalista francês, pouco conhecido, Maurice Barrès, uhum. que diz que nós somos, o nosso elan vital vem da ligação com a terra e com os mortos. Que nós somos o prolongamento dos nossos antepassados que vivem por nós. Sim, sim. Então, esse pertencimento é um elemento central da ideologia nacionalista, não só no Brasil, mas em outros lugares em que ela aparece. E no Oriente, esse sentimento é muito forte também, né, dos antepassados. Eu sou casado com uma japonesa e o shintoísmo preserva muito, né, a cultura dos antepassados. Mas você diz nas raízes românticas do nacionalismo que o nacionalismo não é um humanismo, que o nacionalismo é um romantismo. É, isso é conhecido, né? Porque historicamente o nacionalismo moderno no Ocidente surgiu junto com o romantismo. Sim. Em reação ao iluminismo com pretensões universalizantes que a França capitaneava, né? Sim. Então o romantismo tem uma trajetória acidentada, mas brilhante ao mesmo tempo. Ele começa na Alemanha com Herder, o grande filósofo precursor do nacionalismo, que se opunha a Voltaire. Tá. E as pretensões universalizantes dos franceses em defesa das particularidades nacionais Sim. da Alemanha e de outros países. Sim. Então, o romantismo é muito ligado historicamente ao nacionalismo. Né? E por isso é que é natural que o nacionalista seja normalmente também um romântico, certo? Sim. Embora isso seja pouco percebido. Recentemente eu vi um artigo até interessante, sabe? Que foi escrito depois que eu publiquei o livro, logo depois. Foi publicada na revista Economia Política, que diz que trata do Celso Furtado como um economista romântico. Tá. Nunca tinha pensado no Celso Furtado como economista romântico, mas tem tudo a ver com isso tudo que eu digo no livro. Porque o Celso é um personagem central do livro. E o movimento romântico, ele surge com as revoluções burguesas, né? Me parece que você não tem registro na literatura sobre o romantismo pré-revolução burguesa. Ele começa a surgir com a Revolução de 1600 na Inglaterra e aí vai se desenvolvendo. E passa por essas raízes que você colocou. Agora, você mais adiante, Paulo, diz o seguinte, que a situação no Brasil em 19
lembra um pouco a França de 1940. E eu só quero registrar o seguinte, você diz que os países que caem lutando conseguem se reerguer com mais dignidade. Eu cito Churchill sobre isso. Isso. Né? Isso. Churchill dizia que as nações que caem lutando exatamente sobrevivem, aquelas que se rendem passivamente estão liquidadas. É uma frase famosa do Churchill que eu cito aí. Né? E uma frase de 1940. Né? Então. O que é impressionante no caso do Brasil é que nós sofremos uma derrota monumental. Estamos no momento, eu digo isso no livro, no momento nós temos um governo que faz concessões unilaterais. Exatamente. O problema é o seguinte, por isso que tem o título do livro, Brasil não cabe no quintal de ninguém. Eu queria explorar isso. O governo Bolsonaro pode até imaginar que coloca o Brasil no quintal dos Estados Unidos, ou se comportar como se acreditasse. Sim. Mas o Brasil é um dos gigantes do mundo. Sim. Ele é um dos únicos países, um dos poucos países, são cinco na verdade, cinco países apenas, né? Brasil, Rússia, Índia, China e Estados Unidos, que integram ao mesmo tempo a lista dos 10 maiores PIBs, a lista dos 10 maiores territórios e a lista dos 10 maiores populações. Sim. São só cinco países no mundo que são ao mesmo tempo membros dessas 10 listas, entende? Como é que ele vai caber no quintal? Ou seja, o Brasil é um dos gigantes do mundo. Claro. Então, eu digo sempre quando me perguntam sobre o livro, Cláudio, não é normal que um economista brasileiro tenha que escrever um livro com esse título. Claro. E que as pessoas digam, que título bom. Claro. Não é normal isso, porque devia ser o óbvio ululante, para usar uma expressão do Nelson Rodrigues. Sem dúvida. Que é outro personagem importante desse livro. Sim. Não devia ser necessário, mas eu noto que quando eu mostro, as pessoas tomam conhecimento do livro, que título excelente, que título oportuno. E só é necessário escrever um livro com esse título, porque o Brasil não está à altura, os brasileiros não estão à altura do Brasil. Em outra palavra, você cita essa frase também mais adiante. Agora, o livro, o título, você coloca na apresentação também uma pergunta se seria uma obra de ficção. No pior momento... o título, né, evidente? Não, porque no pior momento, porque que foi no início de 2019, mas agora o pior já passou, no meu modo de ver, mas no início de 2019 eu contei um amigo que o meu livro que ia sair na sequência se chamaria Brasil não cabe no quintal de ninguém. Aí ele disse, isso é uma obra de ficção? sim. Aí eu disse a ele, não é, mas tem elementos de ficção também, né? Tá. Porque você sabe que o Mark Twain dizia, né? Qual é o segredo de escrever? Eu até cito essa frase. Sim. Reúna os fatos e distorça-os à vontade. Sim. Mas eu posso dizer a você o seguinte, que eu não faço isso. Não faço isso. Eu tenho sido até monotonamente apegado ao que eu entendo que sejam os fatos e acontecimentos. Perfeito. Então, por exemplo, a grande parte desse livro é um relato da minha experiência em Washington, no FMI, Sim. no G20, no Grupo dos 20, né? Sim. Nos BRICS, em Washington e depois em Xangai. E eu procurei me ater a os documentos, a minha memória, a memória e os documentos dos que trabalharam comigo. Ah. E até cheguei a abandonar frases bem formuladas, pontos interessantes, porque verifiquei que eles não estavam de acordo com os documentos e com os fatos. Entende? Perfeito. Então eu procurei ser muito fiel ao que de fato aconteceu. É claro que, como todo mundo, eu tenho meu viés, sou seletivo, né? Claro. Puxo a brasa para a minha sardinha mesmo sem querer. Sim. Mas eu fiz o possível para não fazer isso, né? Tá. Inclusive, todos os embates que eu relato aí, as negociações que eu relato no livro, em Washington, em outras cidades, em Xangai, são sempre baseados na minha experiência direta, ou seja, no que eu vivenciei. E quando eu me apoio no relato de alguém sobre uma situação que eu não vivi, eu digo claramente que eu estou me apoiando no relato, por exemplo, do ministro da Fazenda, que me disse que a presidenta da República deu tal e tal instrução. Então, não é ouvir dizer, a não ser quando eu relato a informação que foi passada nominalmente por alguém. Perfeito. Agora, eu te perguntei inicialmente o contexto de como você escreveu o livro. Né? Você começa no exterior e termina aqui? Como é que foi isso? Comecei já no Brasil em 2000 e... ano passado, né? Tá. Ano passado e terminei esse ano. Quer dizer, você começa no governo Temer e termina já no governo Bolsonaro. Isso. Exatamente. Perfeito. Foi difícil escrever, porque o ruído ambiente era muito desfavorável. Ah. Então, volta e meia eu travava, porque a influência do que estava acontecendo no Brasil com a eleição de 2018,
os primeiros movimentos do governo Bolsonaro eram realmente preocupantes e até deprimentes para uma pessoa como eu, né? Tá. Mas, volto a dizer, eu acho que o pior já passou. Nós estamos caminhando para uma... Oxalá. Eu estou muito preocupado. Eu queria contar para o nosso público, rapidamente, como eu conheci o Paulo Nogueira. Em 1994, era a campanha do segundo mandato do Fernando Henrique Cardoso. Primeiro. Primeiro mandato, eleição. Primeira eleição, 94. E o Plano Real é lançado, o Lula tinha uma imensa expectativa de levar no primeiro turno essa eleição. Assim que o Plano Real foi lançado, muitos daqueles que acompanhavam a vida do PT ficaram surpresos com aquilo, dizendo que aquilo seria uma ilusão e ninguém acreditava muito nisso. E um belo dia o comitê do Arlindo Chinaglia convidou o Paulo para falar sobre o Plano Real. E foi nesse dia que eu o conheci pessoalmente. E o Paulo, com todo o seu conhecimento do assunto, esclareceu para o público que o plano daria certo, que dificilmente Fernando Henrique perderia aquela eleição. E ali foi a minha primeira ilusão perdida com os discursos mais pragmáticos de que isso não vai ocorrer e tal. É, o que eu disse na época, Jorge, foi o seguinte. Eu, na época, participei da campanha ajudando o Lula na parte econômica. Foi a única campanha presidencial da qual eu participei. Eu não sou nem filiado ao PT, nunca fui. Mas eu fiquei junto ao Lula tratando os temas econômicos. E o que eu disse a ele e ao PT na época é que a grande ameaça na eleição de 1994 era o Fernando Henrique Cardoso montado no plano de estabilização que carregava o nome dele. Por quê? Porque a experiência mostrava que planos de estabilização, mesmo que não fossem bem sucedidos no médio e longo prazo, tinha um impacto inicial muito favorável. Tinha. Entende? Sobre o salário real, sobre o nível de atividade. Então, eu tentei convencer o Lula, sem sucesso, e o PT, sem sucesso, que era importante preparar algum tipo de alternativa para mostrar linha. Que o PT estava consciente da importância do problema da inflação. Sim. E consciente de que o Plano Real era um problema na campanha. E eu não fui bem sucedido nisso, infelizmente, porque havia dentro do PT uma visão de que o Plano Real fracassaria rapidamente. E nós vimos algumas experiências de estabilização que foram frustrantes, né? O plano Bresser, o cruzado, aquela coisa toda, mostrava que esses planos eram mais retóricos do que de fato. Mas você, eu lembro que apontou nessa palestra, Paulo, que se ele fosse feito as correções devidas no câmbio e na parte fiscal e tal, ele teria chance de sucesso. Ele acabou não sendo fracassando porque não fizeram os ajustes necessários, não é isso? Mas são águas passadas. Águas passadas, ficou. É. Tá, ficou, eu não quero me estender, não. Eu quero falar, Paulo, agora, nessa segundo bloco aqui da nossa conversa, da tua ida para o Fundo Monetário Internacional. Eu era um daqueles que, quando o Lula ganhou a eleição, apostava que você deveria ir para o Banco Central. Quando o Lula ganha a eleição com a carta ao povo brasileiro, eu percebi ali que as chances eram pequenas de socorrer. Como é que foi para você esse convite? E no livro você cita que você trouxe na memória a sua experiência de negociador da dívida externa brasileira junto com o Dilson Funaro e que ali você estava do outro lado do balcão e agora você iria, enfim, para uma instituição. Quando o Mantegna me convidou em 2007 para ir para o Fundo Monetário, eu hesitei um pouco em aceitar, fiquei um pouco em dúvida se valia a pena mudar para Washington, decidi aceitar e ficar por 2 anos. Mas aí, um ano depois, veio a grande crise internacional de 2008 e o Fundo Monetário se tornou muito importante. Aí o trabalho lá ficou muito interessante. Imagina. E eu acabei prolongando a minha estadia por 8 anos. Mas no momento em que anunciaram a minha indicação para o FMI, aqui no Brasil, houve um certo tumultozinho na imprensa brasileira. Sim, eu lembro. Vários jornais criticaram. Como é possível indicar um crítico do FMI para ir trabalhar no fundo, sabe? Sim. E isso é uma afronta ao Fundo Monetário. Era uma crítica não muito fundamentada, no meu modo de ver, não muito inteligente até. Uhum. Porque você ser crítico da instituição não é necessariamente negativo. Você pode contribuir para melhorá-la sendo crítico, né? Mas eu, na época, respondi assim às críticas que eu vim recebendo. Eu estou indo trabalhar no fundo pelo Brasil e para os países que eu vou representar, mas não para o FMI. Você narra isso no livro? Eu digo isso no livro. Só que isso que eu disse não era inteiramente verdade, porque eu não conhecia tão bem o Fundo Monetário quanto eu imaginava.
embora eu tivesse até negociado com o fundo nos anos 80, quando eu estava com o Sayad e Funaro lá atrás, na crise. Sim, da do outro lado do balcão. Do outro lado, eu não conhecia tanto o Fundo Monetário assim, tinha estudado, tinha pesquisado, mas eu aprendi que uma instituição complexa como o Fundo Monetário, qualquer instituição internacional é muito complexa. E é muito difícil você entender como ela funciona sem ter a vivência da instituição. Sim. Sabe? Eu descobrindo lá, entre outras coisas, que a função do diretor executivo, são 24, porque são 180, 190 países, então a diretoria tem que ser grande para poder representar um número grande de países, né? Sim. Então os 24 diretores executivos têm uma função dupla, representar os países que os indicam ou elegem, uhum, e cuidar da instituição, sim, responsáveis fiduciariamente pela instituição. E aí me parece que você tem uma transição emocional, se é que eu posso dizer assim, que você começa a se convencer que você já não estava no FMI para os interesses do Brasil, efetivamente, claro que isso também está sempre presente. Não é isso, é que você tem que balancear obrigações diversas. Isso. Você ao mesmo tempo representa o Brasil e outros países, no meu caso, sim, mas tem também que cuidar da instituição. Dos interesses da instituição. Isso nem sempre é fácil, porque às vezes pode haver contradição entre o interesse da instituição o interesse dos países que você representa. É esse ponto que eu queria pegar. É uma arte. Então, por exemplo, os países desenvolvidos, os diretores dos países desenvolvidos, frequentemente se comportavam apenas como representantes de países, sacrificando o interesse da instituição. Por exemplo, um exemplo rápido assim, quando interessava aos americanos e europeus dar grandes empréstimos a um Estado cliente, a um Estado aliado, os Estados Unidos da Europa, mesmo que aquele país não tivesse consistência econômica para receber um empréstimo grande, os diretores americanos e europeus frequentemente fechavam os olhos para isso e seguiam a agenda dos seus países, sim, sacrificando, primeiro, a reputação da instituição e até mesmo colocando em risco financeiramente a instituição, sim, se o país em questão não pudesse pagar ao fundo. Sim. Caso da Grécia, caso da Ucrânia, por exemplo, caso que eu relato no livro. Entende? Sim. Agora, como é que esses casos, Paulo, acho que isso é uma curiosidade do público, minha, pessoal. A crise de 2008, em síntese, ela é uma explosão de uma bolha especulativa de ativos podres, né? Se eu posso dizer e resumir assim. Essa crise, em que medida o FMI não teve os instrumentos necessários para poder dizer, olha, vamos devagar que isso vai estourar? E se a gente for observar hoje, parece que essa bolha também já existe. Aí que tá. Como é que funciona isso? É o seguinte, exatamente, um dos grandes problemas do fundo, que eu não consegui, nós não conseguimos corrigir, é a governança desequilibrada, o peso excessivo dos países do Atlântico Norte. Você participou de uma reforma, né? Eu participei de duas reformas e que avançaram na direção de melhorar esse quadro, mas não o suficiente. Agora, em 2007, nos anos que prepararam, que antecederam essa crise gravíssima de 2008 que você acabou de mencionar, o fundo se destacou por não perceber nada do que estava acontecendo. É isso que é incrível. É. Não é tão incrível assim, porque, na verdade, o fundo não estava sozinho em não perceber isso. Banco Mundial... Foram pouquíssimos os que perceberam o tamanho da crise que se avizinhava. Então, o fundo estava em uma companhia ampla de pessoas, de países, de instituições e analistas que não conseguiram perceber o tamanho da crise que se avizinhava. Mas, qual é o problema do fundo? É que se por acaso o staff envolvido na análise das economias dos sistemas financeiros dos Estados Unidos e da Europa tivesse percebido problemas, dificilmente eles teriam liberdade para apontá-los com clareza. E para interferir? E para interferir, nem pensar, porque o Fundo Monetário não tem poder não sobre tem países poder. Como os Estados Unidos e Europa. Quero dizer o seguinte, que eles nem sequer teriam capacidade de colocar nos relatórios. Isso. Por causa do peso constrangedor que tem os grandes países no Fundo Monetário Internacional, entende? Você usa um termo no livro e habitual nas suas entrevistas, que é os donos da bufunfa. É evidentemente que os donos da bufunfa estavam enxergando o que se anunciava. Não. Você acha que nem não, eles? Não. Uma coisa notável é que a turma da bufunfa, os grandes banqueiros, muitos deles foram surpreendidos pelo tamanho da crise. Por quê? Porque os modelos de avaliação de risco dos próprios bancos falharam.
E o que então, mudou de lá para cá? Isso é outra coisa, mas só para te explicar. Tá. Os grandes executivos dos bancos não tinham domínio dos novos instrumentos, que eram os jovens gestores de fundos. Então, muitos deles fracassaram em perceber os riscos que eles próprios estavam correndo. Mas é o seguinte, as três grandes agências de classificação de risco, Moody's, S&P e Fitch, tiveram uma performance desastrosa nos anos que antecederam a crise. Desastrosa. Até me espanta que essas três agências ainda tenham hoje a reputação que têm. Exatamente, isso me chama a atenção. Depois do fracasso que eles manifestaram no período. Né? E a função deles era justamente... Estou falando da crise de 2008 e 2009. Sim, sim. Que começou com o Lehman Brothers. Né? Exatamente. E aí o que passa para o leigo é que, em alguma medida, essas agências tinham comprometimento com a crise. E você acha que não, isso tudo foi de fato acho que é uma mistura de interesses, sim, de não querer ver, tá, com dificuldade de perceber os riscos embutidos em instrumentos e ativos financeiros muito sofisticados e muito complexos, sabe? Tá. Que eram criados justamente para obscurecer e dificultar a avaliação dos riscos, entende? Agora, o controle de capitais é uma das funções do FMI também, não é isso? Não. Ou ele não faz essa função? Não. Não é dele essa função? Não, é o seguinte, esse é o controle de capitais, na verdade, o Keynes, que, ó, como você sabe, o grande economista, sim, Keynes, sim, juntamente com White, que era o grande economista americano que, tá, junto com Keynes, trabalhou na formulação do fundo, uhum, os dois concordavam nesse ponto importante. Uhum. O fundo não teria papel em regular o fluxo de capitais. Ao contrário, o estatuto original do fundo dá total liberdade aos países de adotarem as técnicas e métodos que quiserem para controlar o fluxo de capitais. E eu lembro que você sempre foi um crítico no Brasil sobre o controle de capitais, desde o governo Fernando Henrique. Não, ao contrário, é o crítico da liberalização. Da liberalização, da liberalização. A favor dos controles. Então, a favor dos controles, é isso que eu quis dizer. É. Você sempre apontava que o fluxo livre desses capitais, sim, traziam problemas para o Brasil. E no Estatuto do Fundo, os Articles of Agreement, esse direito dos países de regularem os movimentos de capital está assegurado. Olha, o problema é que, na prática, crescentemente, os países desenvolvidos passaram a pregar a liberalização dos movimentos de capital. Então, até houve tentativas que nós conseguimos brecar. Nós, que eu digo, é Brasil, porque ocorreu, inclusive, no governo Fernando Henrique, isso que eu vou dizer. O Malan é que contribuiu para brecar isso. Uma emenda nos Articles of Agreement para permitir que o fundo constrangesse a liberdade dos países de controlar capitais. Tá. Não conseguiram isso, entende? E no período em que eu lá estava, nós fizemos uma mudança na maneira de ver do fundo. Mudança incompleta. E quanto ao longo debate que eu descrevo no livro, em que a cadeira brasileira teve um certo destaque, que foi convencer o fundo a entender que os controles de capital são parte integrante da política econômica que pode ser adotada pelos países. Entende? Tivemos uma vitória não completa, mas uma vitória razoável nesse terreno também. É uma pena, por exemplo, que o Brasil, hoje, na verdade, desde o governo Temer, em vez de se apoiar nisso para ter liberdade, quer entrar para o OCDE, que é a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico de Paris. E abrir mão das vantagens do OMC, né? Sim, mas o que eu vou dizer é o seguinte, e se comprometer com um código de conduta de capitais, de liberalização de capitais, que é extremamente ambicioso e que impede os países de regular os movimentos de capital. Aí é um desastre completo. Mas, Paulo, o que eu estava colocando é o seguinte, você chega no FMI em 2007 ou 8? 7. No início do governo Lula. Imagino que você tenha pego um país... O Lula já tinha 5 anos de governo quando eu cheguei lá. 2002, né? É. 2002, sim. Segundo mandato dele já. Já, segundo mandato. Segundo mandato. Mas, ou seja, você vive um período de altivez do país que talvez nenhum outro representante do FMI brasileiro tenha vivido. Você sentiu essa... Sem dúvida. Sem dúvida, né? Sem dúvida. E isso deve ter facilitado muito a sua interlocução. Muito trabalho. Eu era o diretor por um país que tinha um grande prestígio. Eu não estou falando isso por nenhuma simpatia pelo Lula que eu tenho. Não é por isso. Estou relatando algo que eu vivenciei e que eu relato no livro. Exatamente. Que é o grande prestígio do Brasil no período Lula e também no período Dilma. Sim. Ainda que a Dilma não tivesse, nem podia ter, quem é que vai ter, né?
o poder de radiação que o Lula tem, até a covardia comparar qualquer Sim. pessoa com o Lula nesse terreno e em outros, mas o fato é que no Brasil era, até vou te dizer, Cláudio, havia exagero, eu digo isso no livro, Sim. nossa imagem era boa demais. Sim. Eu até dizia na época, não estamos com essa bola toda, dizia a boca pequena, sim, sim. que nós tínhamos problemas. É. Mas a imagem do Brasil era extraordinária. O Lula era o cara, né? Que o Obama declarou. Tanto que, em certo momento, eu conto isso no livro, aconteceu uma coisa que eu nunca poderia imaginar. Eu relato isso em detalhe no livro. O Brasil se tornou credor do fundo. Exatamente, eu queria chegar aí. Veja só, Cláudio, o que isso significa. Estourou a maior crise internacional do capitalismo desde a Grande Depressão, sim. em 2008. O que normalmente acontecia quando havia uma crise dessas proporções no mundo, principalmente nos Estados Unidos? O Brasil e outros países da América Latina ficavam vulneráveis e iam buscar apoio financeiro no Fundo Monetário. Sim. Pois bem, dessa vez foi exatamente o oposto. Foi o Fundo Monetário que foi pedir dinheiro ao Brasil. E você foi contrário inicialmente e o Lula bancou que deveria, depois você se convenceu que ele tinha razão. Isso, você relata isso no livro, né? Exatamente. Na realidade, eu fiz um cálculo de economista, que eu disse ao governo brasileiro, olha, no meu entender, nós só devemos emprestar dinheiro ao fundo depois que avançar mais a reforma que estava em curso Sim. naquele momento, a reforma de governança. Mas o Lula não aceitou essa opinião e resolveu participar da primeira rodada de empréstimo ao fundo. E eu verifiquei depois que eu estava errado e Lula certo. Por quê? O cálculo político dele era o... Por quê? Porque foi um tremendo sucesso político Exatamente. Para o Brasil ter Exatamente. Se tornado credor do fundo. 10 bilhões de dólares, né, o Brasil com ele. Eu explico nesse livro, não vou falar isso agora, que é um pouco técnico, mas se você quiser eu falo, mas é que a forma como são estruturados os empréstimos dos países ao fundo permitem que eles sejam, continuem sendo contabilizados com reservas, porque eles são líquidos. Exatamente. E eles têm um rendimento não muito diferente do que o seu tem... aplicando as reservas. Uhum. Então, não tem ônus financeiro importante para o país que participa desse esforço e teve uma repercussão política extraordinária. Eu mesmo me beneficiei disso. Eu andava, eu digo no livro, pelos corredores do Fundo Monetário com áreas de grande potência, credor do fundo. Imagino. Isso foi em 2008 ou 2009? Foi em 2009. A primeira rodada, né? Primeira rodada de empréstimo. Eu imagino a alegria sua de estar se sentindo ali como credor, um país credor. Eu queria, porque eu imaginava que nós iríamos só participar quando o fundo mostrasse a disposição de mudar, entende? Tá. Um raciocínio lógico, porém que ignorava a dimensão política da decisão do Lula de participar do empréstimo ao FMI. Entende? E ele adora dizer isso hoje, né? Ele diz a todos as entrevistas que ele fez de Curitiba, ele lembra sempre dessa passagem que o Brasil sempre devedor passou a credor no governo dele. Enfim. Paulo, eu queria agora conversar um pouco sobre a transição do FMI para os BRICS, que se dá a partir de 2013, já governo Dilma, não é isso? Só resgatar também um depoimento seu no livro que você diz que as intervenções da Dilma no Fundo Monetário Internacional, ela, como tem conhecimento técnico, foram sempre muito positivas e sempre assertivas, né? Ou seja, ela também, embora não tivesse a grandeza do Lula, mas ela fez um papel digno também. Eu relato no livro, a partir da minha experiência com ela, que ela se preparava muito, sabe? Ela conhecia muito os temas. E ela é economista, né? Tem a formação em economia. Não é possível, tem muito economista que não... tá, que? Ela, além de ser economista, ela tinha uma percepção muito parecida com a minha. Então, embora eu não tivesse muito contato direto com ela, ela chegava às mesmas conclusões, em geral. Até meio chato falar isso hoje, porque a Dilma é tão criticada. Sim, tal, sim. Mas a grande verdade é que eu me beneficiava muito disso, porque as pessoas pensavam, dentro do governo brasileiro, que eu tinha muito mais influência sobre ela do que eu realmente tinha. Ah. É que ela chegava às mesmas conclusões independentemente. Né? E a sua interlocução durante o governo Lula se dava mais com o Mantega na Fazenda? Com o Mantega sempre, porque o Mantega foi ministro da Fazenda no Lula e na Dilma. Só que no governo Lula eu tinha contato com o Lula direto, bastante regular. Com a Dilma não. Tá. A Dilma mais fechada, então eu tive menos contato direto com ela do que eu tinha com o Lula.
Mas o meu contato principal no governo brasileiro era o ministro da Fazenda, porque o ministro da Fazenda é o governador do Brasil no FMI, e era o Mantega. Tá. Durante quase todo o período, só no finalzinho da minha permanência em Washington, é que entrou o Levi no lugar do Mantega, o Joaquim Levi. Aí eu passei a responder o Levi, aí foi uma relação começa, mais tumultuada. Né? Começa um certo incômodo a partir daí, né? Mas o embrião dos BRICS começa a surgir nas discussões do Fundo Monetário Internacional. Isso você coloca no livro em algum momento também, não é? Não é bem isso. É que em 2008, no início de 2008, a Rússia decidiu a abordar a China, Índia e Brasil e propôs uma coordenação dos quatro, sabe? Tá. Isso foi feito simultaneamente em vários níveis. O diretor russo me procurou e procurou os diretores da Índia e da China no FMI, o mesmo movimento no Banco Mundial, o mesmo movimento nas chancelarias, o mesmo movimento nos ministérios de finanças e nos bancos centrais. Então, a Rússia fez um movimento coordenado de buscar entendimento e foi muito bem recebida nessa sua proposta. E nós começamos a nos coordenar a partir de 2008, não só no Fundo Monetário, mas no G20, no Banco Mundial, entre os bancos centrais, entre os ministérios de finanças. A articulação começa aí. E no nível dos líderes. No nível dos líderes. Tá. Agora vamos ter, daqui a pouco, em novembro, aqui no Brasil, a cúpula dos BRICS em Brasília, sob a presidência do Brasil. Sim. Olha, os BRICS têm feito encontros em nível de líder desde 2009. A primeira foi na Rússia, não por acaso, né? E desde 2011... Por iniciativa da Dilma, aliás, que começou esse processo, os líderes passaram a se reunir outra vez à margem das cúpulas do G20, os líderes dos BRICS. Tá. Então veja só como é que é intenso esse contato entre eles. Os cinco líderes, que depois entrou a África do Sul, né, mais tarde, né, se encontram desde 2011 duas vezes por ano, os cinco. E nunca faltou um, alguma falta em nenhuma das reuniões. Espero que não aconteça agora em Brasília. Essa é a preocupação, porque houve uma falta na reunião do fundo, né? Que não, isso é outra coisa. Tá, isso é outra coisa. Eu estou falando das reuniões dos líderes dos BRICS. Não, ok. Tudo bem. Do Putin, do Lula, do Xi Jinping, da Dilma, nesse nível. Essas reuniões dos líderes dos BRICS, nunca houve falta nelas. O que aconteceu agora é outra coisa totalmente diferente. O Paulo Guedes não foi na reunião do FMI. Isso, mas é a ausência brasileira nessa reunião, né? Não, mas agora vai ser no Brasil, sua presidência brasileira. Minha pergunta é outra. Então, como é? Vai se quebrar essa regra que exatamente. Eu tô dizendo, de nunca faltar nenhum dos líderes às cúpulas e às reuniões que ocorrem à margem da cúpula do G20, entende? Tamanha imagem de par internacional que o Brasil acabou construindo a partir do governo Bolsonaro, né? Quer dizer, o risco de não vir um líder desse para participar de uma reunião tão importante. E a presidência dos BRICS saberia o Brasil? Cabe ao Brasil. O Brasil tem a presidência dos BRICS, porque a presidência é rotativa. Uhum. E em 2019, desde o início do ano, o Brasil preside todas as reuniões dos BRICS. Uhum. Eu não estou dizendo que vai faltar alguém, não. Não, sim. Não estou dizendo. Sim. Estou apenas dizendo que a importância dos BRICS é tal que os líderes de países tão importantes como são esses cinco, nunca faltam às reuniões que ocorrem duas vezes por ano desde 2011. E a primeira reunião adicional foi forçada pela Dilma, que é muito determinada, e cavou que se começasse a ter essa nova tradição. Tá. Entendeu? E como é que você vê os BRICS hoje? Você narra no livro que ele poderia estar num nível mais desenvolvido, mais articulado mundialmente. Qual é a tua avaliação? Olha, os BRICS continuam importantes, mas eles estão se ressentindo de algumas coisas. Uhum. Entre elas, eu destacaria o declínio do Brasil como ator internacional. Porque eu não quero puxar a brasa para a nossa sardinha, mas já puxando um pouco, no livro eu digo isso, o Brasil foi durante muito tempo, se não o motor dos BRICS, foi um dos motores dos BRICS. Pela nossa capacidade de articular, de preparar, de propor, sabe? Eu digo não só nossa dos governantes, mas das equipes permanentes do governo brasileiro, as carreiras de Estado, entende? Itamaraty, as carreiras do Banco Central, as carreiras da Fazenda, as carreiras do Planejamento, entende? O Estado brasileiro, espero que não seja destruído isso por essas reformas que vêm aí, o Estado brasileiro tem carreiras de Estado muito competentes.
E nós tivemos, em certo período, lideranças em nível presidencial, notadamente o Lula, mas também em nível ministerial, várias pessoas de grande importância, que atuaram com muito destaque nos BRICS. E desde o governo Temer, lamentavelmente, o Brasil se apagou. Então, não é a única razão de uma certa desaceleração dos BRICS, mas é uma razão importante que eu registro no livro. Né? Sim. E, bom, e há expectativas de que esse processo ainda retome os eixos que se pretendia no seu início. Né? Imagino que não é um projeto que está definhando, ele pode estar tendo alguns momentos de problema, mas está em andamento. Está em andamento, porque o Brasil se apagou, mas a China não, a Rússia não, a Índia não, entende? E os três fazem parte dos BRICS. Entende? É isso. E os três são pragmáticos, entende? Ou seja, eles não vão hostilizar o Brasil, porque o Brasil agora tem uma postura que não é a mesma que ele tinha antes, entende? Sim. Então a relação com o Brasil continua. Ninguém vai brigar com o Bolsonaro, nem hostilizar o Bolsonaro. Sim. Talvez não tenham a mesma confiança que tinham antes. Não é? Mas tem uma visão de longo prazo, de que esse governo um dia passa, enfim. E que mesmo com esse governo eles vão cooperar, porque o Brasil é um país grande, importante para eles. Até. E você sai de Washington e vai para Xangai. Exato, em 2015. Já em 2015, que é a primeira sede dos BRICS. É a primeira sede do Banco dos BRICS. Do Banco dos BRICS. Os BRICS são um processo de coordenação. Sim. Agora, esse processo de coordenação, ele cria duas instituições, um fundo monetário e um banco de desenvolvimento. Sim. Eu fui para o Banco de Desenvolvimento, que é o principal mecanismo criado pelos BRICS, que começou a operar em julho de 2015. E um detalhe desse banco, que você chama atenção no livro também, é que todos os participantes têm o mesmo poder de voto, né? Exato. Era 20% de cadeira para cada um deles, coisa que você não tinha no FMI, que os países centrais dominavam. Eu descobri uma... A realidade é uma coisa muito diferente do que está no papel. Isso é uma coisa importante que eu digo no livro, sabe? Quando nós formulamos na negociação, eu já estava indo em Washington, participando da negociação dos BRICS, né? Nós formulamos essa estrutura de governança 20-20-20-20, nós achávamos que ela era uma grande coisa. E ela é. Sim. Por quê? Porque, veja só, se eu puder explicar rapidamente, qual é um dos problemas do FMI e do Banco Mundial? Que tem um país que exerce isoladamente o poder de veto, que são os Estados Unidos. Entende? Então, eu dizia, na negociação e depois, quando explicava o funcionário do banco, já em Xangai, aqui ninguém tem poder de veto, sabe? Nós escrevemos essa estratégia. Até. Sim. Acontece que eu fui descobrir lá que pelo peso de que cada um dos cinco tem, todos eles se sentiam donos do banco. Na realidade, nós tínhamos cinco Estados Unidos. Sim. E era muito difícil operar. Acabou que tendo alguns conflitos. Não, que todos os cinco países queriam ter uma voz. Sim. E como o presidente, o primeiro presidente do banco, infelizmente, é um indiano, senhor de mais idade, de carreira ilustre, mas sem personalidade, fraco, assim, medroso e meio acomodado, ele se assustava muito com qualquer demanda que vinha de uma das cinco capitais. Então, embora nós tivéssemos na negociação desenhado cuidadosamente o convênio do banco para evitar que houvesse alguma decisão qualquer que fosse necessária unanimidade, o presidente, na prática, se comportava quase sempre como se era necessária unanimidade. Tá. Então, isso gerou uma paralisia do banco. Imagino. Porque bastava uma voz discordante para o presidente atrasar tudo, mesmo em condições, mesmo em questões secundárias, e mesmo que a voz discordante viesse em níveis baixos do governo, governos, entende? Sim. Então, uma coisa é o papel, está no papel. Outra coisa é a realidade, que depende muito do pulso de quem está no comando do banco. Sem dúvida. E nós tínhamos, infelizmente, um presidente fraco e sem pulso. E o banco ficou um pouco à deriva nessa primeira gestão. Mas a gestão desse presidente acaba agora, no ano que vem, em julho de 2020. E quem indica o novo presidente é o Brasil. Porque nós conquistamos isso na negociação de Fortaleza, em 2014, sim, com a Dilma presidindo. Claro. Então, o Brasil indica.
E há expectativas suas de nomes? Como é que você vê essa indicação? Não. É uma bola de cristal, né? É. Não há como. É o governo Bolsonaro que vai indicar. É o governo Bolsonaro que vai indicar. Espero que não seja o Paulo Guedes, né? Acho que seria uma Cinti. Mas não, enfim. O Paulo Guedes é ministro da Economia, não vai assumir duas funções. O Paulo Guedes funções. É quem vai ser decisivo na indicação do nome. Ele deve indicar, ele deve ter um papel, dado que ele é o posto de piranha do governo, né? Então. Mas, Paulo, você abriu a nossa conversa. Eu antes estou controlando o tempo aqui, porque nós temos uma previsão de uma hora. Já estamos chegando próximo de 50 minutos. Quero fazer nossos pedidos de praxe, deixar like nessa live. Para aqueles que não forem inscritos no canal Resistentes, se inscreverem, ativarem o sininho para receberem as notificações. Enfim, aquele pedido que todas as lives a gente registra. Mas eu queria passar rapidamente, Paulo, eu sei que você já tem repetido isso nas suas últimas entrevistas, mas rapidamente sobre o golpe que você acabou sofrendo e que acaba te afastando dos BRICS, né? Isso eu explico, eu conto no livro, mas é o seguinte, como eu disse na época, um ministro do governo Temer, a Lava Jato chegou em Xangai. Sim. Porque houve montar um circo para me afastar do banco. É que eu tinha contrato e mandato, eu não podia ser simplesmente afastado. Então, em determinado momento, alguns integrantes do governo Temer resolveram me desestabilizar. E, a partir do presidente do Banco Central. Exato. Quem comandou essa operação foi o então presidente do Banco Central, Willem Goldfein. Isso. Que eu não conheço bem, não tive maior contato com ele pessoalmente, mas parece ser um sujeito muito politiqueiro, ao contrário do que da imagem que projeta, porque o que suscitou o ataque a mim, interessante contar isso hoje, porque foi que em determinado momento eu estava trabalhando muito lá em Xangai, né? Super ocupado, e eu vi a surpresa do Lula ter sido condenado pelo Moro, pelo Triplex, por 9 anos e meio. Aí disse, o que é isso? Né? Aí imprimi aquela sentença, levei para casa e li no fim de semana. Fiquei horrorizado, porque... Eu fiz o mesmo. É evidente que aquilo não tem consistência. Nenhum. Tem que ler aquilo com seriedade, entende? Não há provas, não há argumento convincente. Há, na melhor das hipóteses, alguns indícios. É muito frágil essa sentença. Então, eu tinha uma coluna no Globo. E eu fiquei assim, na seguinte situação. Na semana seguinte à condenação do Lula, era a minha vez de escrever. Que eu escrevia cada 15 dias. Ah. Eu podia escrever sobre outro assunto, mas seria... curioso, né? Eu podia não escrever naquela semana, ninguém notaria. Sim. Mas eu notaria. Claro. A minha mulher até me disse assim: Paulo não vai se meter nisso? Aí eu disse: não, eu vou escrever. E eu escrevi um artigo, não de exaltação do Lula, de defesa do Lula, mas de crítica à sentença do Triplex. Muito dura, crítica muito dura, sabe? Ao Moro. Imediatamente depois, o Banco Central. O que o Banco Central tem a ver com essa questão? A autoridade monetária. Os meus funcionários chineses me diziam, que é isso? Uma autoridade monetária se manifestando sobre artigos de jornal? Aí escreveu para o presidente do banco em Xangai, pedindo que ele investigasse os artigos publicados em língua nacional pelos membros da administração. E por trás, esse Goldfein pressionou pesadamente o presidente do banco a arranjar uma forma de me destituir. Que era um indiano. Que era um indiano. O indiano era um sujeito muito tranquilo, eu me dava muito bem com ele, não tinha nenhum problema, sabe? Só que sendo assustado como ele é, ele imediatamente quis atender o governo brasileiro. E aí, assim, entendeu que o Ilan era o representante do governo brasileiro nessa situação, e ele era o governador alterno do banco, né? Uhum. O assessor do Meirelles, que era diretor, muito ligado ao Ilan, também operou nesse mesmo sentido. O nome dele é Marcelo Estevão, tá. Muito ligado aos Estados Unidos. Olha, Ilan, muito ligado aos Estados Unidos. Todos eles. O diretor do Brasil no banco, esse Marcelo Estevão, muito ligado aos Estados Unidos. Longa permanência em Washington.
Você faz esse relato no livro de como os economistas são formados em universidades americanas. Eu estou falando uma coisa mais específica aqui, não é só formação. É ligação pessoal, de carreiras. Quase servidão. De carreiras, eu não uso a palavra servidão, mas são interesses de longo prazo, entende? Aí montaram um circo para me investigar. Contrataram a firma americana Baker & McKenzie, que é uma firma de advocacia muito conhecida, com ligações com o Departamento de Estado dos Estados Unidos. Você comentou. O Departamento de Estado é o Ministério das Relações Exteriores dos Estados Unidos. Sim. E aí começaram a investigar meus artigos, com argumentos ridículos, que eu tinha quebrado o código de conduta ao escrever aqueles artigos, dizendo, entre outras coisas, que eu tinha quebrado a neutralidade política. Sabe? O advogado da Baker & McKenzie. Ele disse, ah, é? Eu não entendo o que eu tenha feito. Me mostre uma crítica que eu tenha feito ao governo Temer. Eu desafiei o advogado. Ele não conseguiu encontrar. Porque eu era funcionário internacional, indicado pelo governo brasileiro. Com contrato. Não fazia críticas ao governo Temer. Até tinha muitos motivos para fazer, mas não fazia. Mas não importa, quando querem inventar alguma coisa contra você, inventam. Né? É o que você falou, a Lava Jato chegou em Xangai. É o mesmo aí mote. Ele disse, ah, não, você não. Ele não conseguiu mostrar nenhuma crítica ao governo Temer. Ele disse, mas você quebrou a neutralidade política. Aí ele disse, ah, é? Então eu investiguei os artigos e entrevistas do presidente do banco, o indiano. E descobri que na imprensa indiana ele se declarava um devotado seguidor do primeiro-ministro indiano e opinava até sobre eleições, elogiando o governo. Aí eu disse, bom, então a firma vai reconhecer que o presidente quebrou a neutralidade política e merece ser condenado. Era uma farsa, entende? Uma farsa que estavam montando contra mim. Mas como havia determinação de integrantes importantes do governo brasileiro de não tirar a qualquer custo, o processo seguiu e eu fui destituído, sofri um golpe e voltei para o Brasil. Mas não foi mal, não. Eu gostei muito de voltar para o Brasil. Estava na hora, né? É. Você relata no livro também, acho que é na introdução, que até os seus 20 e poucos anos, filho de diplomata, nunca morou na mesma casa por mais de 2 anos. Né? Você teve um período, quer dizer, de muita mudança e, enfim... É, até os 20 e poucos anos eu nunca tinha morado mais de 2 anos seguidos na mesma cidade. Na mesma cidade. Na mesma cidade. Então a minha vida era de muita instabilidade. Isso te ajudou nessa ida para Washington, Xangai, essa experiência? Ajudou, sim, no sentido de que eu tinha domínio das línguas, né? Do inglês, desde criança, né? Mas ao mesmo tempo atrapalhou, porque a mudança de cidade, de São Paulo para Washington, reacendeu velhos fantasmas daquela instabilidade. Até escrevo isso, tem uma crônica que eu falo, Exílio, se chama crônica, exatamente. Que eu falo dos meus sentimentos depois de morar 17 anos seguidos em São Paulo, isso. Me mudar para uma cidade, para ir trabalhar no Fundo Monetário Internacional, uma organização com a qual eu não me identificava, né? Como nacionalista. Né? Então eu descrevo no livro também as emoções, as dúvidas que eu senti ao me mudar para Washington, e os fantasmas da infância e adolescência surgiram nesse momento. É uma passagem muito rica do livro essa. E que aos poucos você vai se adaptando e tomando pé dessa nova realidade. O Paulo, nós estamos caminhando para os últimos 10, 15 minutos do nosso programa. Eu estou adorando a conversa, eu tenho aqui pauta para a gente ficar mais algumas horas, mas nós vamos ser fiéis aqui ao tempo que nós planejamos. E eu queria ir mais para os capítulos finais do livro, onde você aborda vários temas, né? Livres, assim, que você vai buscando, e são muito saborosos todos eles. É porque a parte final do livro tem crônicas. Isso. Tem crônicas, inclusive, que não são sobre economia ou exatamente, política. Exatamente. Tem crônicas sobre literatura, tem crônicas sobre temas filosóficos. O livro tem essa parte final que é, digamos, bem diferente da parte sobre a FMI. Sim, parece que até uma descontração dos capítulos que descreveram a sua passagem no FMI e nos BRICS, aí vai para um tema mais livre, para falar de literatura, temas filosóficos. E eu destaquei algumas coisas aqui que me chamaram a atenção. Uma delas foi a Marselhesa brasileira, o hino da democracia, que você lembra
a música do Geraldo Vandré, para não dizer que eu não falei das flores, e que passa por um pouco por esse sentimento romântico do nacionalismo também, né? Por que te chamou a atenção falar sobre a Marselhesa brasileira? Qual foi o impulso? Não me lembro qual foi o gancho da crônica, mas basicamente é uma o que eu tento mostrar na crônica é que a canção do Vandré era uma canção muito brasileira, assim, profundamente brasileira. Tão brasileira, apesar de ter sido rejeitada pelo governo brasileiro da época, né, que até perseguiu o Geraldo Vandré, o governo militar, o ditador militar, na realidade é uma música intrinsecamente brasileira. É uma Marselhesa, mas brasileira. Por quê? Porque ela não tem, ao contrário da Marselhesa original, o apelo à violência, ao sangue, à morte dos inimigos. Ela fala até de flores, ainda que com uma dupla negativa, né? Uhum. Para não dizer que não falei com de flores. Né? Exatamente. Então eu acho essa música, eu sempre achei muito bonita, música e letra. E digo no livro, na crônica, que ela deveria ser um hino da democracia brasileira. Poderia ser um novo hino, um hino da democracia brasileira. É muito interessante essa passagem. Uma outra crônica que me chamou a atenção foi o Um Brasileiro, onde você narra a experiência com o Gustavo Kirten, que se casou com uma filha sua, né, uma enteada sua. É, o Guga. Tenista Guga. Ele é casado com a enteada mais velha. Mariana, minha enteada mais velha. Então, eu já é casado há bastante tempo, então eu vim a conhecer o Guga pessoalmente. Eu conto no livro, nessa crônica, que há uma sintonia muito grande entre a imagem que o Guga projeta e a realidade do Guga na família, sabe? Ele é isso mesmo, uma pessoa boa, simples, honesta, extrovertida, carismática, né? Atenciosa, sabe? Realmente é até um mau exemplo, porque você está na mesma família que o Guga, você é constantemente criticado. Por que você não é tanto assim como o Guga? Eu levo dizendo, o Guga é isso, o Guga é aquele, você não, entende? Então o Guga realmente é uma pessoa extraordinária, e ele escreveu um livro que eu comento no meu livro, que chama Um Brasileiro. É um livro que eu vivamente recomendo, porque, olha só o título, eu digo isso, ele é uma celebridade internacional. Quando eu fui, por exemplo, ao Japão, há uns anos atrás, queria que você lembrasse isso. O organizador da minha conferência resolveu mencionar que eu era sogro do Guga. Foi um sucesso, eu não sabia que o Guga era tão conhecido também no Japão. Sabe? Pois bem, essa celebridade internacional, que é o Gustavo Kirten, quando escreve o livro dele, chama o livro de Um Brasileiro. Isso é significativo. Significativo. Eu sou muito contra essa. Eu digo também isso no livro, um outro pedaço, que eu sou muito avesso a essa ideia de cidadão do mundo. Uhum. Eu acho que isso praticamente não existe, entende? Uhum. Eu até cito a primeira-ministra britânica, ex-primeira-ministra britânica, Theresa May, que disse uma frase interessante: Citizen of the world, citizen of nowhere. Cidadão do mundo, cidadão de lugar nenhum. Isso. Entende? Isso. E o brasileiro frequentemente se ilude, né? Acha que pode se comportar como cidadão do mundo, quando na realidade o mundo está, na melhor das hipóteses, aberto para uma minoria de 0,5% que é rica. Sim. Riquíssima. Sim. Ô Paulo, antes de eu caminhar para o final, eu gostaria, até a pedido de alguns jornalistas que sabiam que eu ia conversar com você, de ouvir uma palavra sua sobre a situação da Argentina, o novo governo, uma dívida explosiva, né, o maior empréstimo do FMI a um país, não é? 60 e poucos bilhões de dólares no ano passado, um governo peronista que não aceita as teses neoliberais e vai ter uma tarefa gigantesca pela frente. O que você pode adiantar para nós, com a sua experiência do FMI? Como é que se negocia com o FMI, um governo recém-eleito, numa situação quase que calamitosa na economia? Vai ser uma negociação dura, difícil, entre o governo Fernandes e o FMI, mas não é impossível chegar a um bom resultado. Não é impossível chegar a um bom resultado. É questão de ter clareza sobre o que você quer, ter propostas claras, certo? O Fundo Monetário, quando o Fundo Monetário se vê diante de um governo que tem noção clara do que quer fazer, tem responsabilidades, ele não é necessariamente inflexível, sabe?
Então, o importante é o governo saber o programa econômico que quer fazer, ter consistência, sabe? E aí levar isso para negociar com o fundo. E aí, eu acho perfeitamente possível que a Argentina chegue a um resultado positivo e obtenha um acordo satisfatório, sabe? Mas não vai ser fácil, claro, porque a herança do Macri, para o Fernandes, é uma herança pesadíssima. Agora, há rumores, a imprensa noticiou isso, de que a China poderia interferir a favor da Argentina. Você vê alguma possibilidade disso? Não, tem muita ficção. A China pode até ajudar, sabe? Uhum. Mas a China não vai se substituir ao Fundo Monetário. Uhum. A China não tem cacife, não tem cacife para isso e não tem instrumentos para isso. Lembra que, qual é a função do FMI? É supervisionar se o país que está recebendo fundos externos está gerando capacidade de cumprir essas obrigações. A China tem dinheiro, mas não tem capacidade de orientar e supervisionar um programa econômico de um país do outro lado do mundo, entende? Uhum. Então, não pensem que a China vai se substituir ao Fundo Monetário, não vai acontecer. Agora, a experiência argentina, acho que 2001, onde ela renegocia a sua dívida, inclusive com o Fundo Monetário, não é? E com todos os credores, e consegue um abatimento brutal nas condições que ela apresenta, você acha que esse é um caminho da negociação na Argentina? Ou seja, ela chama os credores para dizer, olha, o que eu posso pagar é isso, ou aceita, ou é default. Você acha que, existe alguma semelhança? Um assunto complexo, daria margem a uma nova conversa ainda mais longa, mas né? Basicamente eu diria a você que a Argentina, no período do Lavagna, uhum. que era ministro da economia do Kirchner, uhum. sabe? Foi muito bem sucedida, tanto em política econômica como em negociação da dívida. Sabe? Uhum. Muito bem sucedida, uma experiência que vale a pena estudar. E a Argentina fez, na verdade, nesse período, o que eu queria que o Brasil tivesse feito lá atrás. Sim, eu lembro de você defender sempre isso. Não, especificamente o quê? É oferecer aos credores um contrato de adesão. Nós vamos acertar o que está em moratória desde que vocês aceitem um deságio. Isso. E isso a Argentina fez. Isso. A Argentina fez. E conseguiu um deságio significativo. Conseguiu. Né? Porém, uma longa história que nós não vamos ter tempo de tratar aqui, porque depois o governo Macri roeu a corda. Sim. Os credores privados da Argentina se organizaram, os que não estavam participando. 90% aceitaram a proposta argentina, ficou um grupo de holdouts. Sim. Que trabalhou muito para minar a posição argentina no governo da Cristina Kirchner. Tá. E eles tiveram algum sucesso no campo jurídico, sabe? Tá. E infelizmente a Argentina na época da Cristina não era assim tão consistente na sua maneira de operar, sabe? Cometeu vários erros. Na área econômica, principalmente. Na área econômica. E aí se fragilizou na negociação com os credores, entende? E é isso que eu queria te perguntar. Essa memória na Argentina facilita, ajuda ou é neutra nessa nova etapa agora de negociação? Eu espero que eles tirem as lições do que deu certo e do que não deu, né? Uhum. E a partir daí construir um caminho... Eles têm uma riquíssima experiência de movimentos muito bem sucedidos. Claro. E de movimentos não tão bem sucedidos. O último que não foi bem sucedido foi o do Macri. Sim. Que fez concessões exageradas aos credores externos. Esse grupo que estava relutando em aderir, entende? Sim. Entregou a rapadura, na realidade, entende? Então, nem Macri, nem radicalismo verbal e tumultuado, como aconteceu também na Argentina no período da Cristina, no meu modo de ver, certo? Tem que haver uma inteligência para saber trilhar um caminho que dê à Argentina condições de pleitear uma negociação bem-sucedida, certo? E tendo o Brasil um governo hostil, né? Então, a Argentina fica um pouco isolada nessa negociação, né? Ou isso não tem grandes implicações? Não, é ruim para a Argentina, né? Porque é o principal parceiro dela. O principal parceiro dela é hostil, né? Gostou de uma maneira inacreditável. Inacreditável. Ô Paulo, eu queria encerrar essa nossa conversa, que foi uma delícia, passou muito rápido, sobre a última crônica do seu livro, que eu acho que ele é um fecho de tudo que você narra
ao longo desse livro, que é As Montanhas do Rio, que você dedica a Lia. Minha mulher. Lia, sua esposa. É. E você... Enfim, me fala um pouco dessa crônica, aí eu tento amarrar alguma coisa com o que você escreveu aqui. Bom, essa crônica, na realidade, é sobre a criatividade, né? Uhum. E eu tomo como mote uma frase do Gaudí, grande escritor, do grande arquiteto catalão, Antoni Gaudí, que diz que original é voltar, ser original é voltar às raízes, sabe? É voltar às raízes, é ser, voltar à natureza. No fundo, o que é a arquitetura do Gaudí? São as curvas, são as cores, porque a natureza não tem linha reta. Sim. Se não me engano, é uma frase do próprio Gaudí. Sim. E aí eu me lembrei do nosso grande arquiteto Oscar Niemeyer, que era cheio das curvas, né? E muita gente cita o Le Corbusier, o grande arquiteto francês, como sendo o mentor e influenciador do Oscar Niemeyer. Oscar Niemeyer. Sem dúvida. Mas o que disse o Corbusier quando esteve no Rio e viu as montanhas do Rio? Oscar, você tem as montanhas do Rio nos seus olhos. É isso. Então, o Le Corbusier percebeu de onde é que vinha a originalidade do... Do traço do Oscar Niemeyer. Não era dele, Le Corbusier. Ele não era, na verdade, um seguidor apenas do Corbusier. Ele tinha as montanhas do Rio nos olhos. Nos olhos. É esse o sentido dessa crônica final aí do livro, se eu me lembro bem. É esse mesmo, a última frase. E ela perpassa aqui o nacionalismo também, né? Voltar às raízes significa você, como carioca, você nasceu no Rio de Janeiro, né? Sim, nasci no Rio de Janeiro. E viveu lá um bom tempo, enquanto seu pai não trocava de países. Depois, como adulto, morei lá também. Como adulto. Um certo tempo. E agora você mora em Florianópolis, que é uma ilha também cheia de curvas, de praias maravilhosas. Eu encerraria essa nossa conversa lendo aqui o último parágrafo dessa crônica, As Montanhas do Rio, que você fala: a melhor ficção, então, é aquela que começa e continua na memória, que recupera e relata sem adocicar, sem fantasiar, sem introduzir lances imaginários. E a obediência a essa regra de ouro é justamente o que mais falta na subliteratura. E termina dizendo: a imaginação desancorada, mesmo nas suas variantes mais caprichadas, nunca vai muito longe. É preciso ter as montanhas do Rio dentro dos olhos. Paulo, eu encerro aqui essa nossa conversa, que foi uma delícia. Espero ter outras oportunidades com você. É um prazer, Cláudio. Pelo YouTube, nós já havíamos feito uma conversa com o Paulo pelo computador, ele em Florianópolis, eu em Atibaia, e resolvemos aproveitar essa oportunidade que a agência sindical, aliás, eu queria fazer aqui no ar, eu não sei se fiz no início, faço agora. Esse estúdio que nós estamos utilizando, o Canal Resistentes registra aqui o agradecimento à agência sindical, na pessoa do João Franzin, que é o diretor da agência, e a Gisele, quem nos acompanhou, quem está na mesa aqui, o Éder, agradeço o Éder de ter propiciado toda essa estrutura. Para nós foi uma delícia fazer, a gente que está sempre no computador, esse contato olho no olho é muito mais interessante do que ter uma tela, né? Então, eu achei muito bom, espero ter outras experiências aqui no estúdio. Quero agradecer muito ao Paulo de ter aceito nosso convite. Obrigado, Cláudio. O Brasil Não Cabe no Quintal de Ninguém é o livro que nós recomendamos a todo brasileiro de boa fé. Precisa ler esse livro aqui. Muito obrigado a todos. Encerro por aqui pedindo mais uma vez inscrições, likes e compartilhamento, principalmente. A gente tem dado muita ênfase no compartilhamento dessas lives que o canal produz, para que o nosso público se amplie e chegue a um número cada vez maior. Um bom final de tarde, início de noite. Boa noite. Boa noite. Prazer imenso conversar com você. Valeu, gente. Até a próxima.